Fala aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Saiquinha Soares. E hoje, como vocês já devem imaginar, mas hoje a gente vai jogar Among Us. Mas tipo, não vai ser um Among Us normal. Eu não vou poder falar no chat. O bagulho vai ficar louco, mano. Sabe por que o bagulho vai ficar louco? Porque caso alguém, tipo, vamos supor, eu sou um impostor. Eu não vou poder me defender. Então eu só vou poder dar skip e votar, não vou poder falar. Então, a partir de agora que entrar no minigame, não vou poder falar no chat de jeito nenhum. Então vamos nesse aqui, ó, de 7 pessoas. Vamos nesse aqui. Daqui a pouquinho vai começar. Eu só vou poder ver o chat, mas falar no chat não. Começou, gente. Ai, meu Deus. Como você se postou? Ufa, fiquei até com medo. Vamos lá, fazer as testes. Eu não vou saber me defender, vamos supor. Vamos supor que é o preto e ele mata o verde. Eu não vou poder falar assim, é o preto. Não. Então o bagulho vai ficar louco, mano. Tá, tem que ter um skip aqui pra fazer. Ligamos a luz. Tem nada aqui hoje. Gente, matou na minha frente. Foi o verde escuro, mas eu não posso falar que foi verde escuro. Todo mundo vai perguntar assim, quem? Quem que foi? Onde e quem? Não posso falar, mano. Não posso falar no chat. Gente, estão me acusando. Eu não posso falar que é laranja. Viu? Tô me acusando, né? Estão vendo aqui, ó. Cronos, né? Ele tá acusando sem prova. Player também. Esse aqui já tá um pouco desconfiado, certeza. Vamos dar skip, né? Não tem o que fazer. E eu não posso falar, tipo, não fui eu, porque não vão acreditar em mim. Vão votar em mim, entendeu? Ai, me tiraram. Não era impostor. Desculpa, gente, a gravação foi interrompida, mas tiraram o preto e eu juro, eu não falei nada no chat. Vocês vão ver, vou mostrar pra vocês. Eu posso fazer outros desafios, tipo, vamos supor, vocês podem falar assim, mandem perguntas, ó. Digam aí nos comentários o que eu devo fazer, o próximo desafio. Vou dar dicas. Eu posso jogar o jogo preto e branco, eu posso ficar seguindo as pessoas, né? Porque, tipo, tem essa opção também. Tipo, eu posso ficar focando numa pessoa. Aí essa pessoa, ela vai pensar assim, ela tá, ela tá me seguindo, ela é impostora, então essa vai ser a graça. Então, mandei aí desafios que eu posso fazer no Among Us, né? Porque virou uma sériezinha aqui do canal, né, mano? Tipo, eu vou dar outra dica. Eita, meu Deus, o vermelho. Só ver o que o vermelho quer. Não posso falar. Não posso falar. Não posso falar. Vou falar que é o verde escuro, hein? O verde tá mancando falseando aqui, ó. Aqui, ó, segurança. Eu posso botar o nome de segurança também e ficar seguindo uma pessoa, né? Vocês devem conhecer, provavelmente, a Fanbaby. Ela já fez esses vídeos aí. Aí eu me inspiro muito nela. Eu posso jogar o jogo preto e branco, eu posso ficar seguindo uma pessoa
Eu posso só jogar de skip, tipo, eu não posso voltar nas pessoas. Eu posso também fingir que tô fazendo skip. Eu posso fingir que eu sou... Aqui, ó. Verde era impostor. A gente ganhou. Enfim, tem muitos desafios que a gente pode fazer e que eu quero. Agora são que horas mesmo? Agora são 15h34. Meu celular tá 90%, então dá pra jogar bastante. Se fosse meia hora de vídeo, dava pra jogar umas 500 partidas aqui, mas, né? Decepcionado. Ih, tá decepcionadinho? Tu me acusou, Cronos. Tá, então vamos de novo, mano. Queria trocar, né? Mas tudo bem. Tá. Não sou importante. Mano, vamos tomar cuidado. Não vamos ficar perto do corpo. Vamos fazer os skip aqui, ó. Qualquer coisa, se alguém começar a seguir a gente aperta no botão de emergência e... Ah, não, esqueci. Eu não posso falar. Que droga. Eu não posso falar, gente. Então, pelo fato de eu não poder falar, eu não vou poder... Eu não vou poder dizer quem é. Droga. Branco. Estão falando que é o branco. Mas ninguém morreu. Como é que... Ah, isso aqui... Eu vou sair desse clube, cara. Ó, eu juro, eu tô falando. Se tirarem o branco da máquina, eu juro, eu paro de jogar nesse negócio aqui. Vou dar skip pra mim. Aí, tiraram o branco, mano. Tiraram o branco e não era impostor. Gente, eu saí daquele minigame porque expulsaram o branco sem provas. Ou seja, expulsaram ele sem provas mesmo. Então, fiquei com raiva e é isso. Vamos vir pra esse aqui, ó. Eu vou vir de branquinho. Ah, não tem como. Não, vou de rosinha mesmo aqui, ó. Rosinha. Tá. Vamos lá. Mais uma partida. É só essa e acaba o vídeo, tá bom? Fê Batista, aham. Sei muito que eu fui Batista, ó. Tá, não sei impostor. Que droga. Fazer aqui as tasks. Tem um monte de tasks pra fazer, mano. Então, bora lá. Bora. Eita, amarelo. Pô, tá fazendo coisa. Eu não posso falar no chat. Calvin tá suspeito, hein? Mas eu não posso falar que ninguém é porque... duas coisas. Primeiro, eu não tenho prova. E segundo, que eu não posso falar no chat. Eu posso também ficar sem jogar, tipo, sem dar voto. Tipo, só dar skip. Eu não posso dar voto. Ai, meu Deus, tem muitos segundos ainda. Eu vou parar um pouquinho aqui a gravação, porque senão vai ficar muito tempo de vídeo. Eu, tipo, só tenho 14 minutos pra gravar. Do nada do cara aqui, e aí foi Batista fake, né? Porque tem um foi Batista aqui. Aí ele, olá, moço. Tá, então vamos lá, já dá pra dar aqui skip. Eu não sei quem é, mas eu vou votar em mim mesmo. Eu vou dar skip. Clavinho tá suspeito, hein? Nossa, voltaram na Anne, mano. Coitada. Ninguém teve prova se é ela. Vamos ver se ela saiu. Não, não saiu não. Todo mundo só deu skip. Ninguém percebeu. Tá, bora fazer aqui o skip. Pera aí. Vai de novo.
Pronto. Ai, tem que acenar a luz. Alguém acena a luz aí, cara, na moral. Gente, eu vou ficar cortando parte porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Você sabe que, né? Não dá pra fazer vídeo longo. Tá, vamos fazer esse negócio aqui. Eu esqueci. Ih. Ah! Por favor, alguém reporta meu corpo. Muito obrigada. Tá, bora lá que o negócio vai ficar louco aqui, mano. Eita, tô acusando o marrom sem prova. Tadinho do marrom, cara. Coitadinho. Marrom. Não tem marrom aqui. Essa menina tá daltônica. Ela, quer ver? Ela fala assim, não tem marrom. Aqui, esse cara aqui, esse... Coisa aqui. Fê Batista é tu, tá? Eu vou... Ah, não tem como eu votar. Que eu fui morta. Então, já que eu fui morta, a gente vai encerrando por aqui o vídeo, tá bom? Vocês podem mandar outros desafios pra fazer no Among Us. Então, mano, deixa um comentário aí dizendo o que é pra fazer no Among Us. Que agora, a partir de todos os vídeos, eu só vou fazer vídeo quando vocês falarem alguma coisa. Vamos supor, faz isso, isso, isso. Aí eu vou fazer. O que tiver mais... O comentário que tiver mais likes eu vou olhar. Vou dar um like também. Mas eu não vou contar com o meu like. Tipo, se o comentário tiver 2, aí o outro 3 e o outro 1, se eu dar um like, não vai contar. Tipo, se o comentário tiver 3 e eu dar um like, não vou comentar. Ou não vou contar. Meu Deus, peraí. Tô falando rápido, peraí que o bagulho tá louco. Mandem desafios pra fazer no Among Us. Que aí eu vou ver esse comentário que você mandou, vamos supor, fica 2 partidas inteiras do Among Us sem dar skip, ou sem dar voto, só dar skip. Aí eu vou ver quantos likes tem teu comentário e vou ver assim, esse comentário tem 3 likes, vou dar 1, mas esse 1 que eu dei não vai contar como um comentário que é o comentário que tem mais like. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou tentar trazer mais vídeo vlog e tal, porque, pelo amor de Deus. E tu, Fê Batista? Fê Batista fake. Até fake? É fake. Muito fake esse Fê Batista aqui. Fê Batista, acho que nem joga aí, ó. Matou mais um. Aí. Não, rapidinho. Não, preto! Meu Deus, o preto também, mano. Ai, meu Deus. O preto também cara. Mandei esse corpinho de amarelo, cara. Na moral. Ai, meu Deus. Então é isso, gente, né? Tchau. Ó, tão falando que é o preto. É o preto mesmo. É o preto e foi o Batista aqui. Foi o Batista fake. Muito fake se foi o Batista. Eu só tô vendo, tipo, falando que o Fê Batista é fake. Na verdade é o Fê Batista mesmo, já pensou? O Fê Batista tava falando num vídeo Among Us. Aí ele bota o próprio nome dele de Fê Batista. Aí, ó. Ele mesmo se acusou. Ai, gente. Então é isso, né? Tchau. Eita. Tá gravando ainda.